Fala galera, começando mais um vídeo do Rodela pra vocês diretamente do Japão. E o vídeo de hoje é o seguinte: vou lavar meu carro agora, porque nós fomos acampar no rio ontem. Se vocês não assistiram os vídeos ainda, né, vou deixar o link aí na descrição. E o carro ficou daquele jeito, né, terra, poeira, dentro, fora. E aí, cheguei ontem, descarreguei, cansado pra caramba. E hoje eu dormi até umas 9 horas, fiquei editando vídeo, editei dois vídeos já hoje. E eu falei, a hora que o sol estiver baixando um pouco, eu vou lá lavar, né? Porque senão fica muito sujo. E aí, ó, 4h45 de uma tarde de domingo. Tô indo lá, vou passar ali numa loja pra comprar um pretinho, que é caminho do Lava Jato que eu vou. Vou mostrar um pouco pra vocês aí do meu final de tarde aqui no Japão, certo? Acampamento que a gente foi ontem, top demais, velho. Nossa, natureza. Sou do mato, né, velho? 7 meses no sítio, natureza me alegra. E eu gosto muito desse negócio de camping, né? Então, foi bem divertido. Pena que foi só uma noite que a gente pousou, mas tá bom. E aí, eu já algumas coisas lá do camping, né, não deu muito esquema. Por exemplo, a barraca top, né, tava fresquinho, dormimos de boa. Só que os colchonetes que eu levei, velho, muito fino, em cima das pedras. Pensa numa dormida ruim do caramba, entendeu? Aí o que que eu fiz hoje? Já encomendei um colchão a ar, entendeu? E aí vai resolver esse problema meu. E outra, para transportar também, o colchão inflável é muito melhor, né? Vocês viram aí nos vídeos que para eu levar os colchonetes, enrolei eles dois e ocupou muito espaço no porta-malas. Então, o colchão inflável, acredito que vai ser minha solução para isso, entendeu? Pedi um para ver o tamanho, porque na verdade nós somos em quatro, então tem que pegar dois, né? Então, não sei se eu pedi um colchão de casal. Eu quero ver quantas pessoas cabem nele, né? Se eu ver que vai ficar apertado, provavelmente vá. Aí eu vou pedir outro. E tem que ver se a minha barraca cabe dois colchões de casal também. Tem tudo isso, porque tem que ver certinho para não comprar errado, entendeu? Mas assim que chegar, meus coisas de camp, eu dou uma filmada para vocês aí que eu tô ajeitando, deixando tudo no jeito, né? Do que falta comprar. Beleza? Mas é isso, eu gosto de ter minhas coisas também tudo organizado para não ter que depender dos outros. Ficar pegando coisa emprestada, ah, empresta tal coisa, empresta aquela outra, né? Aquele banheiro portátil que vocês viram no vídeo do acampamento era do meu amigo, que eu peguei emprestado. Por quê? Eu pedi um para mim, só que o meu não chegou a tempo. Então eu tive que pedir emprestado, mas eu não gosto de pegar coisa dos outros, entendeu? Eu gosto de ter as minhas coisas. E eu, relacionado a acampamento, eu tenho quase tudo já. Só vai ficar faltando mesmo o gerador. Mas isso aí mais pra frente eu pego. Beleza? Bom, tô chegando aqui, ó, no James. Loja que vende coisas para carro, desde pneu, pretinho, várias coisas. Vamos lá comprar. Que eu lavo o carro, e se eu não passar pretinho, fi, é a mesma coisa que eu não lavei, entendeu? Então tem que ter um pretinhozinho aí. Aí eu vou comprar uma bucha dessa pra lavar a roda. E aqui tem várias opções, ó. Não para lavar roda, né? Lavar o carro. Mas é aqui, ó. Tem uma luva que você enfia na mão e lava. Tem uns escovão. Várias coisas aqui, velho. O shampoo que eu uso é esse aqui, ó. Esse aqui faz uma espuma do caramba, velho. Esse é bom, hein? Pode comprar, eu recomendo. Isso é da hora. Beleza? Agora pegar um pretinho aqui, né? Pretinho que eu uso no meu carro, velho. Pode comprar sem medo. Esse aqui, ó. Esse aqui é top, mano. 1.000 ienes. Vem dois. Mas esse é brabo, hein? Eu recomendo. Beleza? Mas é isso que eu vim pegar. Um pretinho, uma esponja. Já era. Já cheguei aqui no Lava Jato. Já aspirei, né? Tá tudo aspiradinho. Agora eu vou lavar, hein? Dá uma olhada aí, estado, como é que tá a sujeira.
pra vocês verem o antes e o depois. Ó, ó o pneu, o jeito que tá. Daquele naipe, ó. Tá vendo aí, galera? Encardido de sujeira. E preto não tem jeito. Preto, só de lavar já risca. Ó, ó. Mas tá bom, agora nós vamos lavar. Tá vendo aqui, ó? Bom, pra quem não viu ainda, mas já mostrei umas mil vezes esse lava-jato, né? Aqui você bota a moeda, tem vários tipos de... Tem um que é só água, tem um que é água, sabão e cera, algumas, né? Tem vários tipos e cada tipo é um valor. Geralmente, quando é o meu carro, eu gasto duas de quinhentão, tá? Que é um minuto de água, dois de sabão, mais dois minutos de água, entendeu? Dá 5 minutos no total. Por que que eu faço em duas vezes? Porque o carro é muito grande, entendeu? Então é meio que rápido, tem um tempo, o tempo não para de correr. Então você tem que lavar muito rápido, então eu gasto duas vezes, tá? Quando é o carro da minha mulher, só uma vez eu consigo lavar, tá? Então é isso. Agora eu vou botar a moeda ali e começar a lavar o danado. Aí sim, véi. Deixa eu abrir o teto aqui. Ver o trem passar lá de fora, né? Galera, vamos ver o trem passar aí, ó. Cadê? Que lado? Vai passar da direita pra esquerda, hein? Presta atenção. Passou, galera. Passou o trem, passou. Passou o trem, galera. Pessoal ali pescando no rio. Nossa, olha esse pôr do sol, velho. Cê é doido. Bonito demais, né? Coisa linda. Pena que tem um prédio ali na frente, não dá pra ver. Mas é isso. Suei até a cueca agora lavando esse carro, viu, velho? Nesse calor de 42 graus. Carro lavado. E aquele pôr do sol, tá como? Hã? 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 Coisa linda, né, velho? Oh, vontade de tirar umas férias. Mas, tá bom. Amanhã a gente já volta a trabalhar. Graças a Deus, temos emprego. Não fomos afetados pelo bichinho da goiaba. Graças a Deus, estamos trabalhando. Beleza, galera? Mas é isso. Acabei de passar o silicone aqui nessas partes plásticas, né? E mais uma dica aí do Rodela. Cadê o silicone que eu passo? Silicone que eu passo é esse aqui, ó. Tá vendo? Você acha aí nas lojas de coisas pra carro aqui do Japão ou pela internet, certo? Aí eu passo nesses estribos, né? Que são de plástico. Passa aqui ele. Passa aqui. E também eu passo aqui na... Aqui, ó. Onde pisa bastante, tá vendo? Ele protege um pouco. Demorou? E é isso. Finalizar aqui. Aí já era. 7h20 da noite, né? Lavei o carro, como vocês viram ali. Não deu pra mostrar o carro limpo porque escureceu, né, galera? E agora nós vamos aonde? Agora nós vamos no mercado. Tá faltando umas coisas aí. Comprar umas bananas, um zoião. E... Não tem alho, né? Comprar alho. Comprar alho pra fazer janta. Aquele momento que você esquece a máscara. E a mulher lembra. Claro. Entendeu? E bora lá pegar umas coisinhas. Amanhã eu tenho o retorno do hospital do olho. Eu acho que eu vou trabalhar lá para as 11 horas, né? Sair do hospital, vou direto pro trampo. E é isso. Bora lá. Pegando uns pãozinhos aqui, né? Levar pãozinho pro gordinho? Ou sorvete? Ah, sorvete, né? Vamos ver qual que nós vamos pegar. Esse aqui que ele gosta, né? Sorvetão. Deixa eu ver. Qual que é aquele que eu gosto? Não tem mais, né? Eu vou experimentar esse de melão aqui, é novo. Melão? Não lembro. Não, o meu não tem. O meu que eu gosto não tem. Eu gosto daquele lá também. Não, de boa. Já era. Batata, banana, leite, frango. Repolho, abóbora. Só falta água agora. Uma cervejinha ali embaixo. Chegamos em casa aí com as compritas.
Aí, ó, 4 sacolas, velho. 13 mil ien. Entendeu? Um dia de trabalho, mais ou menos. E tem as 3 caixas de água. Tá ali na porta também. Aqui tem banana, alho, batata doce, pão, repolho. Repolho já picado. 1 litro de leite, batata, abroba, cerveja, banana, creme de leite, pãozinho, ovo e água e tomate. É isso, velho. Sorvete. E é isso. Que é isso aqui? Pãozinho. Comida do japonês. Beleza, galera? É isso daí. Agora eu vou editar mais um vídeo ali no computador. E amanhã vai fazer a janta. 8 horas quase. E aí dormir, porque amanhã tem médico do olho e trabalho. Demorou? Se gostou, deixa o dedo no like. Inscreve aí se não é inscrito. E até o próximo vídeo. É nóis. Tamo junto e falou.